Vamos reagir aqui a andamento. Disparamos um lança-chamas nos Estados Unidos e eu quero ver isto. Quero ver isto. Vamos embora! Estados Unidos à boleia. Vão ser mais de 5 mil quilómetros em 40 dias, cruzando 4 fusos horários, para mostrar que mesmo num país tão dividido, a bondade ainda liga às pessoas. Manda vir isso, Samuel! Chegámos a conhecer a cidade mais perigosa da América, mas infelizmente não conseguimos apanhar nenhuma boleia. Mudámos de sítio e voltámos a tentar no dia seguinte. Hoje estamos num sítio novo, talvez mais seguro, mas passam poucos carros, mas todos os que passam vão para lá. E a clássica frase, não está fácil. It's a numbers game. Okay, isto não está mesmo a dar, estamos aqui há uma hora e meia. Vamos agora andar para trás com uma bomba de gasolina e tentar apanhar boleias, falar com pessoas diretamente. Chegamos então aqui à estação de serviço. So from New York to LA, hitchhiking. So we are trying to go to Little Rock. And I was wondering if you could give us a ride, if you're going in that direction. Sorry, I got full car. Estou perdido. I'm sorry. I don't know, man. O sistema vai ali aos caminhões. Vou ficar aqui a fazer abordagens a algumas pessoas. Are you going to Little Rock by any chance? I'm coming from over there. We arrived now to Memphis 2 days ago, and we are struggling a little bit to hitchhike to west. So Little Rock, something like that. I deliver tomorrow in Memphis. Ah, so you will stay here. Okay. Are you going to Little Rock by any chance? No, not today. No puedes llevar dos personas, no? No, we are not. No? Oh, almost shots. Hey man, I'm a YouTuber from Portugal, and me and my friend, we are doing a challenge. Okay. Where we are trying to hitchhike the country. Okay. Are you going to Little Rock by any chance? I am. Do you think you can give us a ride? I'm gonna go to the bathroom. All right. And I'll check it out. Thanks so I'll much, man. All right, thank you. Possível, é possível. Ele foi à casa de banho, ele deve pensar agora um bocado sobre o assunto. Estávamos mesmo já a começar a perder a esperança neste sítio, toda a gente nos dizia que isto era perigoso. E este foi quase como o Oily, porque ele disse, what are you shooting? Yo. Francisco. Okay. Francisco, okay, yes. Cool. This is our huh? Exactly. Vai. Text me this, I'm gonna send it to my girl. Okay. And I'm gonna have to look you up, I'm gonna give you a ride. All right. She's gonna be watching videos and shit the whole time, so. All right. I'm gonna have her check up on you guys. Yeah, we all carry guns, so. All right. Not to worry. Okay, good. Oh, bro, virou esta merda. Oh, Balas, viste isto? Mano, estás com essa merda aberta? Ganda boss, bro. Máfia boss. Opá, tenho ali uma marmita no carro. Portanto, não estou assim com muito problema, estamos a levar, não é? Caso de alguma merda, vocês estão aqui, são estrangeiros, não percebem um caralho. Ninguém tem de já aqui fazer pipocar, mano, a situação, ou não? Cheers to that, ganda boss. Cheers to that. Nós vamos embora do Memphis. Thank you so much, man. Thank you so much. It's exciting. How old are you guys? 27. Perfect time to do this. Exactly. Look these guys up, period. I am giving them a ride from West Memphis to Little Rock, period. If I die, you know who to find, period. No. No way I can't say. No way I can't say. When we choose the US, we're like, we really want to get to know the country. Right. Yeah, so far, we are having luck, let's say. Yeah, if you're careful and if, you know, the people are careful. Yeah. You did a good job smiling when I walked up, so. Yeah, nice. You know, you say you don't have any drugs or anything like that. You can tell the difference between someone, you know, who's hitchhiking to get somewhere or. Yeah. I mean, this highway actually is notorious for human trafficking. Wow. Like sex trafficking, stuff like that. Oh. Yeah, these truckers will transport. You know, literally, sex slaves. Not the best place in the world to hitchhike, right? Really? I should have gone to Nashville. É basicamente ele disse que eu já antes ia para. Yeah, man, of course. No final desta viagem vamos lidar com tudo. Se tiver espaço. Só naquela, né? The worst mistake that you have made, or something that made you, like, learn a lot. And I don't know how it is. Portugal, but in the United States, everyone's in debt. Finance your vehicle, finance your house, finance your meal. When you take investors, it fundamentally changes the way your company operates. When you go into debt, it's the same thing as taking an investor. They want a return. They're not concerned with your health or well-being or whatever it is. They want the interest on the credit card. They want you to keep that rolling balance on your credit card. The biggest mistake that I've made, that everyone makes, is taking on debt. What do you think would be your piece of heart? You know, what's funny is my company, we're doing really well, we're growing, it's going to sell for an exorbitant amount of money, and even that won't be my life.
year ago, on November 4th, we had our... E vida é fodida, velho. My life's work beat? Probably that. Probably him. Nós motorrat. I never thought I'd say that, but... Oh, that's amazing. Yeah. You are my blue. Chamado copyright Dona Malas, sem atenção, porque os vídeos de andamento têm sempre músicas que estão copyright e tu nunca apagas isso e vais sempre para a net com copyright e depois ninguém vê o vídeo. Bora! A música é do gajo, ok? For you just to hear it, just to make it. Yeah, I love it. It just reminds me of the time and what was going on and why I wrote the song. I don't really care if anyone hears it, you know? Yeah, okay. I just like it. Thank you, it was a fun ride. That was awesome, man. It was a pleasure. Best of luck. By any chance you go to Oklahoma and you need somebody to go with you, to ride? All right. Well, hell, give us a message. I'll message you. I'm not sure if I'm going to go like super late tonight or super early tomorrow, but I'll text you on WhatsApp. All right. Little Rock. Let's go. Little Rock. Acho que os gajos já vão arrancar mais de 400 km. Inspiracional. Progredi fixe hoje. Meu Deus. Caralho, tu tem que estar mesmo lixado, mano. Que era mesmo uma cidade má para toda a gente que eu falava era tipo, putz, o que é que vocês estão a fazer em Memphis, mano? Pronto, acabámos de ter grande notícia. Durante a viagem para cá, mandei mensagem a um gajo no Couchsurfing, ele disse, maybe. Chegámos agora aqui, mandei mensagem a dizer, olha, bora fazer uma cena, ficamos aqui, e ele disse, malta, o meu Airbnb não está booked, ou seja, podem ficar lá e logo à noite bora fazer uma fogueira e estar só a chilar e a ver umas cervejas. Mano, melhor plano, né? Melhor plano. Passado alguns minutos o Gunner apareceu e antes de nos levar até a sua casa aproveitou para nos mostrar a cidade. Onde é que eles estão? Nashville. Como é que ele andava sozinho? He goes alone. Don't touch him. Em casa, ele estava a limpar as folhas do jardim, então decidimos dar-lhe mais dinheiro. Ok, nós vamos agora limpar isto tudo aqui. So basically you open it and then you put the leaves inside. Inside. Mano, olha o grande. Acho que é assim. Pois é, superador, era isso que eu ia dizer, superador, é. Mesmo assim não é fácil, porque estão tipo com umidade. Se me dissessem que íamos estar a um domingo a fazer isto... Pá, eu não acreditava. Muito bom. O que é essa máquina? Ai, surreal as cenas todas. Toda suja. Pá, mas se quiserem uma t-shirt limpinha, vão a Organic Monkey, / andamento e têm lá toda a nossa coleção. Que história vais viver hoje? Apanhar folhas. Ai, que jeitinho. Ai, coitado. Boa história, para contar ou não? Estavas a trollar, estavas. É muito rápido. Isto tudo já foi limpo. Já andei ali. Falta isto. Já falta-me um bocado. Só de suar. Ai, coitadinho. Oxe, coitadinho. Andamento agora está dedicado a projetos de casa, portanto, se tiverem interessado, fixe, o trabalho que nós fizemos aqui. Altamente. Boa, lindo. Depois estamos a trabalhar uma hora, duas. Temos aqui este Couchsurfing, que é literalmente... É uma casa. Uma casa nova. Acabadinha de fazer, limpa, pá. Eu, por acaso, olha aí a casa de banho. Aqui isto é mesmo para alugar, no Airbnb. Mano, muito fixe. Não é Couchsurfing de graça. Não, muito chifre. Mano, muito chifre. Olha, está curto. Muito fixe, mano. Eu estou aqui em 30 minutos. Deixa-nos a casa só para nós. É bué grande. É uma casa, é uma casa. É mesmo uma casa. Olha-me este plano. Não consigo chegar lá. Isto de graça é surreal. Uma mesa fancy. Está aqui. É só uma mesa isto. Não, mas vê o detalhe da mesa.
Não é só uma mesa. Ok. É a mesa. Está aqui uma a mesa. Está aqui uma senhora mesa. Mas pronto, nós agora vamos tomar... Quer dizer, isto é... Vamos tomar banho... Calma. Ok. Vamos tomar banho... Cada um separado, cada um, claro. Cada um, claro. Espera, espera. Nós vamos tomar banho separados, um cada, cada um na sua vez. Bom que assim seja, não é? Que é para depois... Não está ninguém a treinar para bombeiro aí, não é? Não sei viagemzita. Se vai ser comida em casa ou se vamos jantar fora, mas já. Estamos bem. Só acabar de ver isto ao Camões, já mostro. Depois de Memphis, ter isto. Let's go, chegamos à casa dele. Okay. It's like potatoes with cream and cheese. Isto basicamente vai ser a nossa primeira refeição do dia. São 9 da noite. Só comemos manteiga de amendoim hoje. Estou não com bem fome. Mas vou comer aqui. Estou com bem fome. E eles tipo... Eles vão cozinhar, não é? Não vai demorar. Foca de tipo... Conviver. Oh mano, passar fome não. Mas eu não consigo. Homem não comeu nada o dia inteiro. Tens que conseguir. Tens que conseguir. Está aqui. Foca. Ok. Foca. Recebi uma mensagem. Yeah. O gajo que nos deu play hoje, o Jet, o gajo disse: "You guys are amazing. Happy to give you a ride, but I'm heading out at about 4:30, 5 a.m. in the morning." Vamos. Yes! Vamos, meu. Jantamos aqui com eles, vamos dormir. Amanhã, 4:30, 5 da manhã. Oklahoma? Oklahoma. Quantos quilómetros é que são até o clube? Vai 500, onde eles estão, não é? Puto, é bué, mano. 450, 546 quilómetros. 546. Já estão agora quase a meio, agora sim, como caralho. Como é que vai acordar essa hora? Pá, temos que acordar. Ok. Temos que acordar. Acho que hoje vai ser mesmo chillado. Vamos jantar aqui com eles. Yeah. Temos casa, não pagámos nada. Amanhã... Ei, puto, mas eu também com fome. Isto foi grande notícia, mas... Não tirou fome, não é? Exatamente. This is potatoes with cream, cheese, beef hot dogs and sauerkraut, and then asparagus. This looks like German. Yeah. Yeah. Vai bem servido. Uma cena completamente diferente que batatas carregadas de molho. Deve ser bom. Pá, diarreia garantida, não é? Naquela. Mas eu estou com muita fome. Está saudável. É mais ou menos essa vibe, né? Comida toda IG verdona, tem ali um verde, mano. Maravilha, ou não? Saudável, nunca nada fez tão bem. O homem está de nova dentro de casa, percebem? Nova de CS dentro de casa, para ver se vem lá alguém. All farmer kids have incrível, a gun. Como é que lá? Aí está à vontade, está aqui dada. Um cartucho. You start with like a toy gun, and if you, you know, like at Christmas, and you start pointing it at your family members, it's done. Like, you learn from a young age, like gun safety. My dad teaches the gun safety at the school. He coaches. So he's also, he's the basketball coach, but he also teaches gun safety. Damn. It's a mandatory class. Now I have another one, I'll show you. Estou curioso para ver que arma é que aí vem, pá. Mas ora, boa cena, estão a ver? A malta diz, ah, e tal, armas nos Estados Unidos, não. Mas ele está aqui a dizer que é obrigatório nas aulas vocês terem, tipo, segurança de armas e isso, para só uma vez tiverem uma arma, saberem como portar a arma da forma mais segura possível, não é? Claro que não implica que não haja malucos, de vez em quando, claro que existe, mas acho muito bem, já que é possível ter armas, também instruam as pessoas da maneira mais segura para ter as armas. Ok. Oh my this god. This one is my most expensive. How much is it? 5,000, I don't know. Looks like a game with the... You know what I mean? God damn. Bro. If there's something like breaking up your house, is this gun protect you or is just like to... Threaten, yeah. I think you would scare most people. Yeah, that's true. Welcome to America, motherfuckers. Bah. That is cool. That is so cool. É, não pode pôr cabelo, hosti, mas fica já careca, moço. Are you touching my property? Wow. Cara, é incrível, grande experiência. Olha a tamba, olha a tamba, a tamba devia ser aquela. Thank you so much. It's been a pleasure. Nice to meet you. Que dia. Mano,
passar de Memphis para aqui. Com esta casa, mano, comemos muito bem. Pá, tivemos um convívio, vai fixe. Foi bem tranquilo, yeah, yeah. São 11, o gajo vai estar aqui às 5h30. O gajo que nos deu boleia hoje. Então não era 4h30? Está tudo a correr bem. Yeah. O gajo veio mesmo. Está lá fora a nossa espera. Vamos lá para Oklahoma. Oklahoma, let's go. That's so funny, how's it going, man? Good, good. Perfect. Tem um baúzinho ali atrás. Faltam duas horas mais ou menos até Oklahoma City. Nós vivemos um bocadinho todo a dormir. Porque, coitado. Lemos boleia e estava assim. Mas agora, cafezinho, claro. Estamos acordados. Duas horas de viagem. Uma beca falta de respeito, não é? Percebo, os homens estavam completamente arrebentados. Mas estão a ver o gajo está-lhes a dar uma viagem de 5 horas que eles estão tipo: ora bem, Sr. Uber, fique bem que a gente vai só tirar aqui um cochilzinho incomodável o senhor, ou não? Estava a fazer a cena do PewDiePie, but Kenny did this. Pretty dangerous, but you can really tell where they're going to be. They don't just pop up out of nowhere. Like, it's not just going to spring up out of nowhere. Yeah. There will be a line of storms that come through and they'll whip off those. So, what do we do when we, if we are close to a tornado? I mean, there's a lot of stuff you can do. You can get under a bridge, or, I mean, the worst place to be is on the road. Nice. Check. We'll be okay, though. I mean, chovendo bravo. The line of storms was the worst part. It's us in the airplane. Yeah, so we're good. Nice. Ainda não é desta que vamos experienciar este tornado. Já viram? O pessoal lá anda com o mapa para ver se está uma pequena amostra. Lá o tornado ou não, mano. É normal isso. Deixa-me dar aqui o check, ver aqui na nossa app. So much fun, man. So much fun. Glad you guys made it. Really, really good being here. E agora ficou uma chuva, mano. Ah, não, ficaram nesse hotelzinho. See ya. Farto de falar um com o outro. But you know what, you want to see a Texas style? E altamente, o próximo vídeo vai ser fixe. Likezão aí, andamento, siga!